Você sabe o porquê a sua família não te apoia nas apostas esportivas? Nesse vídeo eu vou te contar tudo sobre isso e eu tenho certeza que você vai ficar inteiramente impactado com esse conteúdo top de valor, beleza? Se você gostou do tema do vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos e comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, que eu tenho certeza, galera, que esse vídeo vai impactar muita gente. Galera, como eu disse, inscreve aí no canal, não custa nada, rapidinho, você já se inscreve, faz com que esse canal cresça ainda mais e o conteúdo seja levado, as mensagens sejam levadas para mais pessoas possíveis, beleza? Para quem não me conhece, sou Edivan Cervantes, atuo nesse mercado há mais de 4 anos. Aqui no meu canal no YouTube, quase 10 milhões de visualizações. Muito obrigado pela moral que vocês têm me dado todos os dias, a cada vídeo, a cada visualização. Eu tenho certeza que a gente tem conseguido transformar a mentalidade e a vida de muitas pessoas, beleza? No meu canal Free no Telegram, são mais de 40 mil pessoas me acompanhando lá, lucrando diariamente na faixa com as entradas que eu mando lá, tá? Vai ficar um link aqui na descrição. E se você não sabe qual é o meu canal, se você digitar no Telegram Trader Edivan Cervantes, você vai encontrar lá o meu canal, onde eu compartilho dicas, compartilho conhecimento e muito mais, beleza? Antes de começar, eu quero falar para vocês que esse vídeo ele é patrocinado pela Aposta Ganha. A Aposta Ganha é uma casa sensacional, muito bacana. Ela tá com uma novidade maravilhosa, galera, maravilhosa, que é o quê? Você vai se cadastrar, tá? Tem um link aqui na descrição, também vai ficar um QR Code em algum lugar nessa tela aqui. Vai ficar um QR Code, você vai se cadastrar na casa, tem que ser o primeiro cadastro. Através desse link, você vai ganhar R$5. Você não precisa de fazer nada, é só se cadastrar. Você vai se cadastrar, você já ganha R$5 para você conhecer a casa. É uma plataforma muito completa, tem diversas modalidades, diversos mercados. Lembrando, você só vai conseguir ganhar os R$5 se for por esse link aqui. Qualquer outro link, você não consegue ganhar os R$5 de bônus lá que você recebe. Fechou? Então vale a pena você conhecer a Aposta Ganha. Bom, galera, falar para vocês, falar com cada um de vocês que estão me assistindo aqui agora, de um assunto, que esse assunto ele é muito, mas muito importante para o seu crescimento profissional, para o seu crescimento mental, exponencialmente falando, de conhecimento, de outras questões também. Porque assim, se você não tem a sua família do seu lado nos investimentos esportivos, isso também pode ser um defeito ou um problema que você está colocando para que as pessoas não acreditem. Como assim, Edivan? Imagina só, você atua com investimentos esportivos, você faz as suas apostas e você chega para sua esposa, para o seu esposo, para o seu pai, para sua mãe, para o seu filho, e você está no sofá e você está lá, colocou R$100 lá, e você aleatoriamente, você não tem um estudo, você não tem um padrão, você não tem uma metodologia, você só segue palpites, você só segue dicas que você vê na internet, dicas que você vê em outras plataformas, dicas que você vê aqui no próprio YouTube, vídeos de palpites e tudo mais, mas você não se aprofunda, você não busca conhecimento, você não busca formas de você se profissionalizar, de você ser uma pessoa com mais conhecimento. Automaticamente, o que que isso vai acontecer com você? Você imagina só, você chegou no final de semana, você trabalha no seu trabalho tradicional e chega no final de semana, num sábado, você vai lá, deposita R$100 numa plataforma, em qualquer plataforma, e aí você está no seu sofá, muitas das vezes deitado no sofá, assistindo um jogo de futebol, e você vai lá e por mero achismo, você não fez uma análise, você não fez um prognóstico, você não fez uma precificação, você não fez nada para que acontecesse, você pudesse ter uma entrada com o valor. E aí o que vai acontecer? Você vai perder dinheiro, certo? Aqueles R$100, vamos supor que no final do domingo você perdeu os R$100. O que vai acontecer? Se você falou para algum parente seu, para alguém que mora com você, que você perdeu esse dinheiro, automaticamente essas pessoas vão falar mal do investimento, né? Vão falar mal desse mercado e vão falar que isso é uma forma de você perder dinheiro, que isso não dá dinheiro, que isso é uma forma de você só deixar o dinheiro para casa, que isso é um vício e tudo mais. Só que você não fez o seu dever de casa, você não fez a lição, você não fez uma precificação, você não estudou para aquilo acontecesse, você não fez um prognóstico, ou seja, você não analisou a grade do dia
posterior, você chegou ali na frente da TV e colocou o jogo lá e estava apostando. Então, isso faz com que você também mostre para os seus familiares que esse mercado não é um mercado sério. Mas não é por causa que o mercado em si não é sério. É porque a forma, a sua conduta, a forma que você está se portando diante da sua família faz com que eles achem isso. É, mudando agora a visão, mudando agora o viés disso. É, imagina só, você acorda pela manhã, acorda às 7 horas da manhã, você toma o seu café, você vai pro seu cantinho, não precisa de ter um setup, não, nada disso não. Você vai lá com o seu celular mesmo, sua condição é o seu celular, sem problema. Mas você tá no seu canto, você tá no seu cantinho ali preparado, que você já tem ali o seu momento ali de fazer as suas análises. Talvez você tenha um computador, talvez você tenha um notebook, você vai parar ali, ficar no seu tempo, e vai fazer uma análise, vai fazer todo um prognóstico, vai fazer toda... validar suas metodologias e tudo mais, e aí você vai trabalhar durante um período, né? Durante um período ali que você tem disponível para atuar nesse mercado. Isso você vai fazendo diariamente, né? Você vai fazendo isso periodicamente, dependendo se você trabalha no mercado tradicional ou não. E aí, automaticamente, você vai colher frutos disso. Pode ser que no começo sejam frutos menores, mas automaticamente o seu fruto vai crescer e tudo mais. E aí, vamos supor que passou um certo tempo, você começa a ter uma certa lucratividade. Você começa a fazer com que esse mercado te traga retorno. Automaticamente, a visão que os seus familiares vão ter para você vai ser diferente. Por quê? Porque a sua conduta, ela mudou diante do cenário. Quando os seus familiares, seus amigos, seus conhecidos, seja qualquer tipo de pessoa que for, que não te apoiar, existem duas formas. Ou ela não te apoia porque ela não conhece do mercado, isso também é comum acontecer, mas a partir do momento que você está preparado, você consegue mudar, entre aspas, a visão desse tipo de pessoa, né? Desse foco de pessoa, né? Desse bloco de pessoas, você com seu conhecimento, com suas estratégias, com seu resultado, você consegue mudar a visão dela sobre isso. E existe o segundo ponto, que é esse que eu falei, que as pessoas da sua família acabam não acreditando no mercado porque você, o tipo de conduta que você tem, ele é um tipo de conduta totalmente amador. Ou seja, você acaba perdendo dinheiro, você acaba perdendo dinheiro que você não pode, você acaba perdendo dinheiro que era para pagar um aluguel, que você era para pagar uma conta, que era fazer uma compra para sua casa, você acaba perdendo esse valor. Automaticamente você terceiriza essa culpa para o mercado, ou seja, a sua família entende que esse mercado é um mercado não lucrativo, mas não é por causa disso, é por causa da sua conduta, é por causa da sua forma que você mostra para as pessoas que não está sendo correto. Então, automaticamente, você vai perder dinheiro e a sua família vai acabar não acreditando no mercado e, consequentemente, não acreditando em você. Então, o que eu recomendo que vocês façam? Se sua família, por algum motivo, não te apoia, e também eles têm o direito de não te apoiar, eles têm o direito de não acreditar, tá tudo certo, mas se a sua família não te apoia pelo fato de como você se comporta, tenho certeza que se você mudar o seu tipo de conduta, o seu tipo de comportamento para com eles, eu tenho certeza que em pouquíssimo tempo eles vão acabar acreditando em você, vão acabar te respeitando ainda mais e você vai conseguir fazer o seu trabalho de maneira mais significativa, trazendo resultado para dentro da sua casa, tá bom? Essa é a minha mensagem que eu passo para você, se você tem alguma dificuldade com a sua família em acreditar que o mercado de investimentos esportivos é lucrativo e ele pode ser, sim, talvez ali mudar a sua vida como mudou a minha, beleza? Se você gostou do tema do vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a amizade. Mais uma vez eu peço, galera, se inscreve no canal, porque nós estamos, hoje até a gravação desse vídeo, 115 mil inscritos. Vamos colocar uma meta aí a 120 mil inscritos para que a gente possa crescer ainda mais. Comenta aqui se a sua família ela te ajuda, se a sua família ela te apoia. Se não, comenta aqui para que a gente possa trocar uma ideia e também talvez o seu relato seja ali a motivação de outras pessoas também, beleza? E como eu disse para vocês, galera, eu tenho um canal free no Telegram com mais de 40 mil pessoas. O link vai ficar na descrição, mas você pode pesquisar Trader Edivan Cervantes, você vai encontrar meu canal lá, beleza? Tamo juntão, é nóis, show de bola e até o próximo vídeo.